Não temas, porque não serás envergonhada. Lembre-se que hoje é o casamento, Jesus é o noivo, nós somos a noiva. Jesus é o noivo, nós somos a noiva. A pessoa não percebe que está perdida porque está tudo bem. A pessoa não percebe que está perdida porque está fazendo certo. Se a pessoa percebe que está perdida, é porque ela tem consciência que tem feito coisas erradas, ou que não tem feito o que é certo, ou que não tem investido no que é certo. Então a pessoa percebe que está perdida, por quê? Repito, porque vive no pecado, porque faz o que é errado, ou porque não faz o que tem que fazer, não é de Deus como tem que ser. Só que, ouça isso, a partir do instante que você resolve se render, a partir do instante que você resolve se entregar, a partir do instante que você resolve se entregar, o que que significa se entregar? A partir de hoje eu entrego minha vida para Jesus, o que que significa? Vou largar tudo que eu estava fazendo de errado, então eu não vou mais mentir, não vou mais roubar, não vou mais adulterar, não vou mais me prostituir. Se você não é batizado nas águas, então vou me batizar nas águas, e a partir de hoje eu vou obedecer a palavra, a partir de hoje eu vou levar Deus a sério, custe o quê? Custar. Olha para mim. Então você pode ser uma esposa rejeitada, um marido rejeitado, um filho desprezado, uma mãe rejeitada, um pai desprezado, você pode ser um morador de rua, você pode ser um mendigo, você pode ser quem você for. A partir do instante que você toma essa decisão de se render de verdade, de se entregar de verdade, então ele diz assim, ele diz, não temas, porque não serás envergonhada, e não te envergonhes, porque não serás humilhada. Antes te esquecerás da vergonha da tua mocidade, e não te lembrarás mais do opróbrio da tua viuvez. Quer dizer, a partir do instante que você larga a vida errada, que você larga a vida velha, e a partir do instante que você toma a decisão de viver na obediência, que é o casamento com Jesus, que é o casamento com Deus, ele diz o seguinte para você, tudo que você fez daí para trás, esquece. Porque pelos teus erros do passado, você não será envergonhado, você não será envergonhada. Aí ele diz assim, porque o teu Criador é o teu marido, Deus é o marido de quem casa com ele, não de todos, Deus é o marido de quem se casa com ele, porque o teu Criador é o teu marido, o Senhor dos Exércitos é seu nome, o Santo de Israel é o teu Redentor, que é chamado Deus de toda a terra, o Santo de Israel, ele é o teu Redentor. Aí o versículo 6, porque o Senhor te chamou como mulher desprezada e triste de espírito, como mulher da mocidade, que fora desprezada, diz o Senhor teu Deus, por um breve momento te deixei, mas com grandes misericórdias te recolherei, com um pouco de ira escondi minha face de ti, por um momento, mas com benignidade eterna me compadecerei de ti, diz o Senhor teu Redentor. Quando a pessoa está no erro, quando a pessoa está no pecado, olha para mim, ó, ela tem a sensação que Deus abandonou, que Deus rejeitou, a realidade é que Deus nunca deixa ninguém, Deus nunca abandona ninguém, o problema não é Deus, o problema é a pessoa que deixa de ouvir a voz de Deus, a pessoa que peca, a pessoa que erra, e quando ela peca, deixa de ouvir a voz de Deus, deixa de ficar atenta à voz de Deus, ela se afasta. Isaías 59:2 fala que devido aos pecados, Deus vira o rosto, não é que ele quer virar o rosto, é que ele não consegue ficar no pecado, Deus não fica no pecado,
Então, quando a pessoa está no pecado, Deus vira o rosto, Deus ama a pessoa, mas Deus não consegue ficar no pecado. Como que vai mudar isso? Como? Olha para mim, como? Como que vai mudar isso? Decisão. Decisão. E tem que ser uma decisão radical, tem que ser uma decisão que traga força, que você coloque tudo de você, que você coloque 100% de você, senão você não consegue. É a decisão radical. Eu posso não prestar, eu posso ser uma pessoa suja, podre, eu posso não prestar, eu posso ser uma pessoa que ninguém valoriza, ninguém dá valor, ninguém valoriza, não importa, mas eu vou me render, vou me entregar, eu vou me render, eu vou me entregar, 100%. Então, quando você se entrega, quando você se rende, então, Ele lava você, Ele purifica você. Quando você se entrega, você se rende, houve ao casamento com Deus.